A série do Sítio do Pica-Pau Amarelo começou com Rosana Garcia, Narizinho, e o talentoso menino Júlio César, o Pedrinho. Se não der para ser artista, se não der para ser ator, pra frente, apesar de ser um pouco meio ruim, matemático, assim, gostaria de ser engenheiro, engenheiro arquiteto. É. Puxa, Emília, que susto que você me deu. Você pretende seguir alguma carreira? Além da ser atriz, né? Bom, eu não sei ainda o que, eu vou ser, né? Mas eu tenho vontade de ser psicóloga infantil, sabe? E o namorado, o que que fala? Ah, eu não tenho namorado, não. Eu só tenho paquera. É, parece que a minha vida tá um pouquinho diferente do que eu previ na época, né? Esse negócio de não querer namorado. Aí eu cresci um pouquinho, não cresci muito, não, cresci só um pouquinho. Arrumei logo um namorado, casei. Aí nasceu Ana Carolina, que agora tá com 2 anos. Em janeiro chega outro aí. E esse negócio da psicologia infantil tá meio adiado, né? Por enquanto eu só tô aplicando na Carolina e no neném que vai chegar. E a Ana Carolina também vai ser artista? Bom, se ela quiser, eu terei maior prazer, né? Que é uma coisa que eu sempre gostei, assim. E ela parece que tem os dotes. Hoje ela não tá muito inspirada, não, que acordou. Agora tá meio emburrada. Mas adora fazer uma macaquice pra câmera, né, Nina? Dá um beijinho, manda um beijinho pra ela. Manda. Oi, vovó! Atualmente, os meninos Marcelo José e Isabela Bicalho são os heróis das histórias de Monteiro Lobato na TV. Deixa, deixa, senhora, deixa.